Ei, vamos que vamos, que vamos assim, vamos assim. O bagulho é assim mesmo. Vai comprar as garrafas, garras do Red Bull. Vai novinha, quer beber no final, tu vai dar. Vai na mole. Ei, vamos que vamos, que vamos assim, vamos assim. Ei, vamos que vamos, que vamos assim, vamos assim.